Tudo isso que eu falei, de alguma forma é para te ajudar no controle emocional. Então controlar-se emocionalmente no dia da prova é absolutamente fundamental, tá? Porque você pode correr o risco de se atrasar por causa do trânsito, você pode correr o risco de ter uma indigestão, um problema na barriga, você pode correr o risco de ter um baile funk ali do seu lado, pode ter um monte de coisa que pode atrapalhar no dia da prova. Então você tem que estar preparado para se controlar emocionalmente caso você Tenha que enfrentar qualquer um desses imprevistos, ok? E nesse caso, meu amigo, fecha o olho, respira fundo, visualize você no dia da sua posse, tá? Visualize o seu nome no diário oficial. Visualize chegando o papel da sua nomeação. Visualize você assinando a posse. Visualize você entrando em exercício. Visualize tudo aquilo que há de melhor na sua vida para você sentir-se bem novamente, para você ter foco, ter concentração e conseguir é, ultrapassar esse desafio que é a prova da sua vida. Então tudo isso aqui é para que você é, efetivamente não tenha um problema prático, tá? Como chegar atrasado no dia da prova, mas sobretudo para que você consiga é, controlar-se, equilibrar-se emocionalmente para a realização desta prova que vai ser tão importante para você.